Integraliza Cota Capital e pronto! Já está concorrendo a mais de 3 milhões em prêmios. Faz investimentos, pega crédito e também concorre a mais de 3 milhões em prêmios. É a promoção Grandes Prêmios, Grandes Chances. Quanto mais serviços e soluções do Sicoob você usar, mais chances de ganhar. Faça parte e concorra! Informações no Sicoob Credimoc. Faça parte. Previsão do tempo. Oferecimento Sicoob Credimoc. Faça parte. Atendimento em Bom Jesus, Faxinal dos Guedes e Ipuaçu. 7:30, estamos ao vivo também pelas nossas redes sociais. Para você que está acompanhando a gente aí, vamos saber do tempo. Já dá para ver esse céu azul aí, algumas nuvens, o sol aparecendo. É bem que ontem podia estar assim, né, gente? Aí o pessoal poderia ter desfilado, participado aí no 7 de setembro. Leandro Buchowski, é com você. Como se comporta o tempo hoje, Leandro? Olá a todos, vamos com as informações do tempo de uma quinta-feira, onde o ar seco vai tomar conta de toda Santa Catarina. Em todas as áreas do estado, vamos ter aberturas de sol. Sim, ele aparece dividindo espaço com as nuvens, mas nós vamos assim. Temperatura subindo, pessoal, gradativamente ao longo dessa manhã de quinta-feira, para trazer um dia de termômetros entre 27 e 29 graus na maior parte das cidades, um pouco menos disso no Vale do Itajaí e principalmente um pouco menos, 24 graus. Na Serra Catarinense. A semana termina no domínio de massa de ar seco, portanto garante aí a presença do sol ao longo da sexta, sol entre nuvens e temperaturas que sobem ainda mais. A gente deve ter algo em torno de 30, 32 graus em muitos municípios, até um pouco mais do que isso no sul e no norte do estado, um bom do aquecimento. Vento do quadrante norte que predomina, mas no oeste, na região mais do meio oeste da serra, com rajadas, inclusive, acontecendo devido ao aquecimento. Com as informações do tempo, Leandro Puchowski. Haja saúde, né? Temperatura aí chegando a 32, 33 graus hoje, né? Em alguns municípios. Ontem tivemos temperaturas baixíssimas aí, com muita instabilidade. E hoje o tempo dá essa viravolta. Agora, tu quer mais? Final de semana também tem reviravolta no tempo. As temperaturas devem voltar a cair com instabilidade e chuva. É, pode preparar aí, manter a lenha, a porta do fogão a lenha aí, porque vamos manter ele aceso aí também pro final de semana. Muita variação na temperatura, nas condições climáticas, trazendo aí para muita gente aquele problema respiratório. Agora 7:32, imagens aí da Coronel Passos Maia, o pessoal trabalhando aí, dando uma organizada, daqui a pouquinho começa o movimento aqui por Xanxerê. Voltamos já. No rádio, no site e também no celular. Rádio Princesa, há 56 anos, a marca da credibilidade.